Não vai dar ti. Nem vi onde é que tá o barco. Nossa. Vai lá. Capaz de ir lá ainda ficar na safe ainda. Não é cara capanga, puta. Fala pra ver aqui. Onde você contou? Esse papo tem ela pra ver. Eu quero. Nossa, mas. Bom, tá na safe, depois eu vou aí. Então, ok, tá no safe. Outra na série já tem lá. Agora. Ai, meu Deus. E dessa aí a gente ganhou. Pra ver todos os quais a gente ganhou ele. Nossa, minha mão ficou. Parecia um. Tremendo muito. Olha os capanga lá. Na ponte. Não, não tem problema. Deixa ele levantar. Nossa, quanto gordo tem? Tem 4 gordos. Caralho, quanto gordo. Era esse da RPG? Era esse sim, ó. Era. Achei que não era. Como te tocou? Ah, meu! Ah, tô com 3. Chuva de grana. Eu quero isso. Deixa ali. Tem loot, né? Claro. Tá na calma. Uma jump aqui na frente, ó. Ali, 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 ó. Deitei o cara. O outro não tem. Ele anda. Que? O outro vai levantar. Eu deitei. Deitei, deitei. Atrás de nós, barco vem vindo. Tem gente aqui! Quanto? Sente com a gente. Tem alça de trás. Outro irmão está durando.
Ah, até a costinha, cara. Puta que merda. Ah, tem aqui embaixo, tem outro. Ele tá levantando o cara ali. Quebrei o escudo de alguém ali. Matei. Chegou, tem pra peixe ali. Boa, boa, boa. Boa. Matou. Ó, a granadeira tá aqui, quem quiser, ó. Aproveita. Opa. Gente em cima, gente em cima. Em cima, por tudo. E embaixo também. Caralho, cara. Caralho. Dois. Ali, ali, ali. Vai, tá se curando. Ih, tem gente snipando de longe. As duas janelas. Alguém tem bala no CG? Graças. Carol, sobrou aqui. Tem uma jump, ela falou tudo, vamos. Boa! Boa! GG!